Vamos continuar aqui. Vamos, isto supostamente era uma claquete. Tara, é uma claque, agora é só uma claque. Ah, muito bem. Uma piadinha para começar o programa. Como é que tu estás já agora? Estás pois boa? É, ainda não nos vimos hoje. Sim. Só estamos aqui há 10 horas. Só estamos aqui há 10 horas, mas não nos vimos hoje. Mas estás bem? Sim, sim. Queria-te perguntar isto pela 24ª vez. Estou genuinamente bem e tu também. Ainda bem. Até porque hoje vai ser um grande programa. Assim esperamos que também desse lado da câmara, ou desse lado dos auscultadores, também estejam bem. Sejam bem-vindos a este podcast chamado Sport Beleza. Flipa, e tu com todo o cuidado, com todo o rigor, vais explicar às pessoas o que é este podcast chamado Sport Beleza. Quanta pressão, é uma espécie de união de facto entre a Sport TV e o Maluco Beleza. Mas no fundo fazemos tudo em conjunto, sem misturarmos as meias na mesma gaveta. Estou a fazer-me entender? Ou seja, temos gavetas separadas, vá. Eu desconfio que tu não estás a falar nem da Sport TV nem do Maluco Beleza. Não, se calhar estou a falar, sei lá, do meu casamento, não sei. Porque eu tenho uma gaveta só para mim. Eu não sei como é que és tu lá em casa, mas eu tenho uma só para mim. Mas eu também tenho uma gaveta só para mim. Então eu não percebi isto da união de facto. Existe sequer algum casal que tenha uma gaveta em conjunto para as meias? Já vamos tentar perceber. É isso, denunciem aí nos comentários se quiserem. Bom, como é que isto vai funcionar? Nós à terça-feira vamos ter um podcast principal, onde vamos ter um super convidado, um super colega mistério também. E depois à quinta-feira jogamos uma coisa chamada prolongamento. Mas aí já lá vamos, já lá vamos. Pois é, se procuram polémica, não é aqui. Se procuram clubismo, também não temos. Como o nome demonstra, Sport Beleza é apenas e só a beleza do desporto. Porque, lamentavelmente, ao segundo episódio, nem o Rui nem eu trouxemos a nossa ainda. Está a valer bujas, mas talvez contra ela próximo, também. Talvez no próximo. Mas talvez contra ela próximo. Também. O que é que vai acontecer no programa? Hoje vamos conversar com um jogador de futebol que já foi campeão em Portugal, já foi campeão em França, já foi bicampeão na Liga Inglesa. Ele já jogou com a camisola 10, já jogou com a camisola 20, joga a extremo, já jogou também com a camisola 94, com mais números. Ele é multifacetado. Ele é internacional português, representa o mítico Manchester City e tem uma árvore de Natal na sala em abril. Eu achei por bem dizer isto. Nós já lhes vamos perguntar se é por preguiça ou se ele gosta mesmo. Mas pois, aí já lá vamos. Pode ser amor, sim, amor à decoração. Está tão bom, eu não vou desfazer isto. Exato, e escolher a árvore de Natal para decorar. Quem é que já, nós temos então? Já perceberam com quem estamos? Estamos com o Bernardo Silva. Grande Bernardo Silva. Vamos ter mais coisas neste programa a acontecer. Vamos ter, por exemplo, um passatempo com um prémio muito, muito, muito generoso. Mais um prémio muito, muito generoso. Temos também o Rui Unas com uma rubrica chamada Patrono da Defesa, onde ele dá voz a alguns patronos e coloca então algumas perguntas ao Bernardo. O que é que temos mais? Temos mais também. Ah, uma surpresa para o Bernardo. Exatamente, vai acontecer depois na segunda parte da entrevista. Há aqui convidados mistério para surpreender o Bernardo. E portanto vamos começar, não é? Vamos. Vai começar o Sport Beleza. Confesso que está tudo a nascer e a crescer. A nascer e a crescer. A nascer e a crescer. E já cá temos o Bernardo Silva, o grande Bernardo Silva, 1,73m de grandeza. Bem-vindo, Bernardo. Alô, alô. Alô. Olá, olá, tudo bem? Como tudo é que estás? Bem. Tudo bem? Obrigada por teres aceitado este convite. Nada, um prazer, um prazer. Olha, vamos falar um bocadinho do teu percurso no futebol, também aproveitar para te conhecer um bocadinho melhor e, claro, falar do mais importante, Rui. Exatamente, que é aquele elefante na sala, não é? No teu caso é a árvore natal. Bernardo, tu ainda tens a árvore natal na sala? Ainda, ainda. São mais de 2 anos e meio, acho eu. Mas isso é o quê? Isso é tudo é um misto de... Isso é tudo preguiça? É um misto de preguiça. É um misto de preguiça que se tornou numa coisa que eu gosto muito de ter aqui na minha sala. Portanto, isto começou quando a minha mãe veio passar o Natal comigo aqui a Manchester e queria ter uma árvore de Natal. E portanto, eu disse-lhe: mãe, eu não vou desmontar essa árvore de Natal se tu a montares. E a minha mãe quis montá-la na mesma e portanto acabou por ficar. E eu agora habituei-me. E é uma coisa que eu adoro. Claro que é estranho para as pessoas que entram cá em casa tipo a meio de agosto, mas eu adoro. As pessoas de repente andam lá em casa e meio confusas. É Natal? Exato. Será que estou perdido? Ai, não comprei os presentes. Ah, esqueci-me, desculpa, Bernardo. Se não for indiscrição, onde é que tu almoçaste hoje? Hoje almocei em casa. Portanto, não foste ao restaurante do Guardiola? Não mais lado nenhum. Agora está tudo fechado. Por acaso agora até já posso, porque as coisas, pois, os restaurantes... Os restaurantes abriram hoje, exatamente, mas só abriram as esplanadas e, como devem calcular, Manchester para as esplanadas ainda não está muito bom, porque a temperatura máxima são 6, 7 graus agora. E o Guardiola faz desconto no restaurante dele ou não? Não, é a dobrar, é muito pior, é a dobrar. Ei, nem umas entradas, nem as azeitonas.
Nada, nadinha, nem o pau. Muito bom. Bernardo, agora um bocadinho mais a sério. Como é que é trabalhar com um treinador que claramente tem tanto para ensinar? Não, é um privilégio todos os dias. Foi uma das razões pela qual eu quis vir para Manchester, para o City, porque há, não sei há quanto tempo, mas mais ou menos há 10 anos eu via a equipa do Guardiola a jogar, o famoso Barcelona que ganhou tudo várias vezes, e sonhava com ser treinado por ele, com poder aprender com ele, e felizmente veio a acontecer. E sem dúvida tem sido a minha quarta época e aprendo todos os dias, continuo a aprender. Podia passar algum tempo e eu pensar que já não tinha mais nada a aprender com ele, porque às vezes as relações ficam saturadas e chega a um ponto em que se atinge um limite, mas a realidade é que aprendo todos os dias. Muito bem, antes que fales mal de alguma coisa do treinador, vamos ver já um vídeo onde o treinador fala de ti, ok? Vamos lá. Hi, Pepe. Just a word for Bernardo Silva tonight. He seems to run everywhere and Everton couldn't really get the ball off him. How pleased are you with his form this season? What a player. Only I can say that, what a player. Everything he does incredible well. The year that we won the second Premier League in a row was unstoppable. So it was an important player for us, and he's back. So I'm more than pleased, because I said many times, he's a lovely person. As a manager, you will dream to always have people like Bernardo. I think his mom and dad must be so proud about the son that they have. Tudo é bonito nestas palavras, não é? Sim, eu acho que secretamente ele também queria ser pai do Bernardo. Exatamente. Então, Bernardo, como é que é ouvir estas palavras de um dos melhores treinadores do mundo, neste caso, teu treinador? É muito bom, é um treinador com quem, para além da parte profissional, com quem eu tenho uma ótima relação, porque foi sempre uma pessoa que foi muito honesta e muito direta comigo, tanto nos bons como nos maus momentos. Foi sempre uma pessoa que independentemente de eu estar um bocadinho melhor ou um bocadinho pior dentro de campo, sempre manteve uma confiança muito forte em mim, sempre me disse no que é que eu tinha de melhorar, sempre foi muito direto e muito honesto, como eu disse, comigo. E eu gosto disso, eu gosto de pessoas honestas, gosto de pessoas sinceras, que me dizem as coisas quando têm de dizer, tanto para o bem como para o mal. E portanto, claro que ouvir isso de um treinador por quem eu tenho tanto carinho é muito bom. Quer dizer que no final de contas estás a fazer um bom trabalho, e quer dizer que ele confia em ti. Portanto, sem dúvida que muito feliz. Outra coisa que ele diz muito é que tu és o jogador a quem é mais difícil tirar a bola. E nós, a vermos os jogos, sentimos isso. Que cola é que tu usas nas chuteiras para a bola não fugir? Bem, é uma das minhas características, acho que sim, porque desde muito novo sempre fui um bocadinho mais baixinho, um bocadinho menos forte fisicamente do que os meus colegas, e portanto tive de tentar desenvolver outras coisas, e a forma como protejo a bola e como tento esconder a bola dos defesas, acho que é uma das principais características que tentei desenvolver ao longo dos anos para compensar outras coisas. E portanto, claro que sim, fico muito contente que as pessoas pensem isso. Ele vê-se que confia muito em ti, porque ele põe-te a jogar em múltiplas posições, mas qual é que é aquela posição em que tu te sentes mais confortável? Eu adorava poder responder a isso. Mas não, eu tenho sem dúvida uma posição onde eu me sinto melhor, mas eu não a quero dizer porque não quero condicionar os treinadores a pensarem que eu só estou feliz nessa posição, até porque olhando para o City e olhando para a seleção, os treinadores já me utilizaram em várias posições diferentes, e portanto isso acaba por ser bom, não é? Eu gosto mais de jogar, mas eu não vos vou dizer. Ok. Mas acaba por ser um bocadinho aquela cena de jogador que é: eu deixo que jogue, por mim está tudo bem. Claro que sim, eu acho que todos os jogadores querem estar dentro de campo e é muito melhor jogar do que estar no banco. Eu pessoalmente, quando não jogo, mesmo aceitando as decisões do treinador, não estou totalmente satisfeito, porque eu adoro jogar futebol, não é só o meu trabalho, mas também é uma coisa que eu adoro fazer, e portanto adoro estar dentro de campo.
Agora, claro que o meu rendimento em certas zonas do campo é melhor do que noutras, e portanto, quando eu jogo na posição onde eu me sinto melhor, eu acho que o meu rendimento, de certa forma, também corresponde melhor àquilo que eu quero. E sabe-te melhor fazer uma assistência ou marcar um gol? Porque há assistências que são absolutamente incríveis, não é? Que ficam para sempre. Às vezes os golos não têm assim tanta magia, mas a assistência é incrível. E até se costuma dizer que é meio golo às vezes, não é? Sim, muitas vezes, quando vem do Bernardo. Eu acho que depende. Claro que o objetivo do futebol é marcar golos, e as pessoas, claro que agora temos imensas saudades das pessoas, porque já não temos pessoas no estádio há mais de um ano, mas o objetivo do futebol é golos, e as pessoas celebram é quando a bola bate no fundo da rede. Mas claro que uma boa assistência é um ótimo sentimento também. Mas eu acho que não há nada como marcar um golo, mesmo para os médios, mesmo para jogadores como eu, que gostamos e temos muito prazer em fazer assistências. O golo é o objetivo do jogo e, portanto, é o culminar da emoção, e portanto eu acho que não se troca o golo por nada. Então, se calhar... Pois, se calhar ias perguntar o mesmo que eu. Qual foi o golo mais importante da tua carreira, aquele que tu recordas assim com mais emoção? Bem, eu tenho... Isso não é uma pergunta fácil, porque eu tenho... É assim, o título que eu mais gostei de ganhar... Não é que eu mais gostei de ganhar, mas o título mais difícil e que eu dou mais mérito foi o Campeonato de França, porque ganhar um título com o Mónaco contra o PSG não é normal, não é fácil, porque é uma equipa que em França está muito acima das outras. E, portanto, eu lembro-me do meu golo ao minuto 90 contra o PSG no estádio deles... que nos dá o empate e que naquela altura nos manteve no primeiro lugar, e eu considero talvez o golo mais importante da minha carreira, até porque acabou por resultar na vitória do campeonato e foi um golo especial, até por ser no último minuto. Depois tenho um golo aqui no City que marco contra o United há 2 anos, que também foi um golo muito importante, porque o jogo estava 0-0, foi a 15, 20 minutos de acabar o jogo. E foi um gol que também nos deu uma vitória muito importante na caminhada para esse título, e portanto também num derby, um jogo muito importante contra os nossos rivais, e portanto eu acho que entre esses dois escolheria um desses. E tu diz-me uma coisa, Bernardo, uma perguntinha agora assim um bocadinho mais profunda. Como é que tu mantens os pés assentes no chão? Como é que um jogador de futebol mantém os pés assentes no chão? Porque tu, sei lá, não mostras grandes sinais de ostentação, grandes carros ou, sei lá, cortes de cabelo, não é? Corte de cabelo é uma ostentação? Não, aqueles cortes de cabelo um bocadinho mais radicais. Ou seja, ele não perde muito tempo a pensar nessas coisas. Nada, ou seja, muito dedicado ao desporto e muito dedicado ao futebol. Como é que tu mantens os pés assentes na terra? Estás-me a perguntar fora do campo, certo? Exato. Ok. É assim, eu acho que nenhuma coisa está certa nem outra. Portanto, eu acho que as pessoas são diferentes. Há pessoas que gostam de certos estilos de vida, outras que gostam de outros. Não sei, eu acho que sempre fui uma pessoa que gostei de um estilo de vida simples e que mantive sempre isso para a minha vida, independentemente do patamar onde estou. E portanto, sei lá, é a vida que eu gosto de levar. Eu acho que as pessoas têm liberdade para escolher os seus penteados, para escolher os seus carros, para escolher os seus relógios, as suas casas. Cada um faz à sua maneira e nenhum está certo, nem o outro. Acho que fazes muito bem então. Vamos falar dos teus colegas. Por causa da língua, o Ederson, o Cancelo e o Ruben Dias são das pessoas com quem mais costumas estar. Tens aquela tentação de imigrante de estar sempre junto dos compatriotas? É assim, eu tenho uma relação muito boa com quase toda a gente e com independentemente da nacionalidade, mas claro que a ligação de Portugal e da nossa língua é uma ligação muito forte, até porque estamos a falar de jogadores, mais especificamente o Cancelo e o Ruben, com quem eu passei muito tempo fora Manchester City. Portanto, o Cancelo é da geração de 94, como eu. Jogámos 7 anos na formação do Benfica juntos, que é muito, muito tempo. Eu lembro-me do Ruben, que é 3 anos mais novo que eu, se não me engano, mas eu lembro-me do Ruben a treinar connosco ainda. E passei também muito tempo com o Ruben na seleção nacional. Portanto, eu acho que mais estes dois, porque tenho uma ligação muito forte. Claro que passo muito tempo com eles, e mesmo fora do campo juntamos muito para jantar em casa de um ou em casa de outro, etc.
Portanto, claro que é uma ligação especial. E qual dos quatro tem melhor qualidade de passe? Incluindo aqui o Ederson, atenção, que ele é ótimo com os pés. Pois é. O Ederson é um grande candidato, até porque tem uma qualidade que mais nenhum de nós tem, que é a forma como ele consegue bater na bola, consegue alcançar uma distância que eu não me lembro de outro jogador conseguir, mesmo jogadores de campo. Portanto, eu acho que a nível de distância, sem dúvida, com o Ederson. Agora, claro que os jogadores de campo têm sempre uma qualidade de passe um bocadinho diferente dos guarda-redes, mas eu considero o Cancelo porque é um jogador que joga muito bem com os dois pés. Uhum. Talvez o que se destaque mais nesse prisma, o Ruben mais caceteiro, não tanto. Também tem a ver com a posição, não, mas eu acho que o Cancelo, principalmente porque joga muito bem com os dois pés, é um jogador que se destaca muito nesse capítulo. Porque é que, isto é uma curiosidade também que nós temos aqui, porque é que o De Bruyne diz que te vestes como um homem de 40 anos? Porque em campo não se nota nada. Eu acho que é muita gente no futebol que acha isso. Não sei, se calhar é a forma simples como eu me visto, não sei se é por usar camisas no dia a dia para ir para o treino, porque muita malta vai de fato treino, não sei o quê. E eu às vezes meto uma camisa normal e eles dizem que pareço o pai deles, ou que pareço 40 anos, só tenho 20. É como eu estava a dizer, são estilos diferentes e se calhar eu habituei-me assim desde pequenino, eles de outra forma, mas claro que têm a sua piada. Exato, cada um tem direito ao seu estilo. Diz-me uma coisa, vamos agora aqui passar para o Euro 2000, neste caso, e 21. Como é que vai ser essa experiência? E sem público, provavelmente. Exato. Infelizmente sem público. Acho que vai ser, pessoalmente, vai ser o primeiro europeu que vou jogar, porque falhei o anterior. Vai ser uma ótima oportunidade para mais uma vez a nossa seleção lutar por um título muito importante. Felizmente conseguimos ganhar o último europeu, felizmente conseguimos ganhar a Liga das Nações. O Mundial não correu tão bem como esperávamos, mas é uma geração muito boa. Eu acho que o público em geral também tem noção disso. É uma geração muito forte que precisamos de estar bem, obviamente, e precisamos de estar todos com o mesmo foco e com a mesma energia apontada para a direção certa, mas acho que é uma equipa que pode lutar por coisas muito importantes. Portanto, infelizmente sem público não vai ser a mesma coisa, mas é uma competição que vai ser brutal de jogar. E antes de interrompermos a entrevista, diz-me só uma coisa, de forma é que tu achas que o público influenciou o espetáculo? Muito. Agora já estamos mais habituados, já estamos a jogar sem público há um ano e tal, se não me engano. Portanto, já nos habituámos um bocadinho mais, mas ao início eu lembro-me que era muito estranho, porque mesmo a nível de pressão, já não sentes tanta pressão, já não tens tanta vontade de celebrar os golos. Mesmo no final do jogo é estranho celebrar as vitórias sem público. Exato, exato. Portanto, parece quase um treino. Exato. É assim, o futebol é um desporto, por causa das emoções e por causa do que tem à volta. Os jogadores não fazem o futebol, o que faz o futebol são os adeptos. E portanto, futebol sem adeptos não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa. Está para voltar brevemente. Esperemos, não é? Que isto passe rápido, está exatamente. Para voltar. Chegou então a altura de interrompermos a entrevista para apresentar a nossa rubrica Sport Beleza. Só dizer que esta rubrica existe única e exclusivamente para lhe darmos um nome parvo. Sim. Mais nada. E que vai variando todas as semanas. Qual é o nome de hoje? É Espera Lá. Mas estava a valer bujas. Exato, vamos ver o vídeo. Canto para Lorenzo Pellegrini. Bola batida para a área. Desvio ao primeiro posto, pode haver muito perigo. Vai tirar a Roma, marca. O Beckham fez isto no Euro 2004 e correu mal. Da Roma. Mas no caso ele foi mal, exato. Para fazer. É Ibanhas da Roma. Deu a vitória à Roma neste jogo da Liga Pellegrini. Europa. Viste? Bola batida para a área. Desvio ao primeiro posto, pode haver muito perigo. Vai tirar a Roma, marca. Não vi. Marca a equipe. Quinta-feira. Eu já tenho tanto futebol na minha vida que eu. Abstraíste. Que eu quando não tem a ver com o Manchester City ou com o Benfica, eu desligo-me um bocado, tento-me sempre desligar um bocado, até porque também gosto de fazer outras coisas, claro. Portanto não vejo muito futebol à parte dos jogos mesmo que eu quero ver. Mas para além da Liga Inglesa, há alguma liga que tu gostas de acompanhar especialmente? Já sabemos que não vês muito, mas quando vês? Gosto de acompanhar a nossa liga, obviamente, o Benfica, que é o meu clube, e os principais de Portugal, o Sporting, o Porto, porque,
porque é o nosso campeonato, e gosto de acompanhar as grandes competições, gosto de acompanhar os principais jogos da, da Liga Espanhola, Liga dos Campeões, portanto, obviamente estou atento a um jogo ou outro, mas tento-me desligar um bocadinho sempre que posso. Então agora vamos também desligar aqui um bocadinho e vamos para, para perguntas um bocadinho de outra ordem. Tu falas bem inglês também, acaba por ser uma necessidade. Quantas línguas é que tu falas? Falas todas as línguas do plantel do City, por exemplo? Não, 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 infelizmente não. O que é que não. te falta? Para começar, temos um idioma que eu consigo apanhar algumas coisas, mas que é diferente. Portanto, o catalão do, da uhum. nossa equipa técnica, do Guardiola, que é ali um misto de espanhol com francês, com português, eu não percebo muito bem o que é que eu consigo apanhar. E rápido, coisas, e muito rápido. É um idioma muito difícil de perceber. Que ainda por cima é um mister, não é? Convém perceber. Exato, mas ele traduz para inglês. Mas depois temos os alemães, não é? Portanto, eu alemão não falo. Falo português, francês, eu vivi 3 anos em França, portanto falo diariamente, até porque tenho grandes amigos no plantel que a sua primeira língua é francês. Falo inglês, e o espanhol, o português consegue sempre dar uns toques, que está assim perto. Exato. Dá-se aqueles toques, e com o meu treinador tenho de falar todos os dias, habituei-me ao longo dos anos a ter sempre colegas de equipa sul-americanos ou espanhóis, e portanto é uma língua que também considero já falar relativamente bem. E como é que tu tratas o 47 do City? É por perfil. Presumimos, não é? É perfil. Muito bem, não arriscas o apelido, muito bem. É melhor não. Vamos falar de Manchester. Vais ser o nosso guia agora um bocadinho. Tu costumas andar por Manchester, okay. O que é que tu conheces? Ok, é assim, eu vivo no centro da cidade. A maior parte dos jogadores gostam de viver fora. Eu gosto de estar no centro, vivo num apartamento. E portanto eu acho que conheço todo o centro. Tudo o que é do centro. Zona histórica e tal. Eu gosto muito de toda esta zona do Northern Quarter, de Spinningfields, depois também conheço depois a parte das universidades, de Oxford, de Chinatown, toda essa parte. Eu acho que se me mostrarem qualquer coisa, eu gosto de acreditar que vou reconhecer. Ok. E embora seja um clube rival, tu costumas estar com o Bruno? Costumo, por acaso. E conversam sobre agora, coisas que não são agora... futebol? Pô, é isso, isso é importante, isso é uma essa curiosidade é que eu também tenho. Que outras conversas é que têm, exato? Não, conversamos sobre tudo, muito futebol também, obviamente, porque é um tópico que nos interessa, mas também falamos sobre outras coisas, falamos até de futebol, falamos de Portugal, porque o Bruno é mais ligado ao Sporting, ou mais ao Benfica, falamos sobre outras coisas, agora com o Covid temos imensas saudades de ir, falamos de quando é que poderemos viajar, quando é que não podemos, das restrições, etc. Agora tem sido um bocado mais chato para nos juntarmos por causa das restrições todas, mas principalmente ao início, quando ainda podíamos, ainda nos juntámos umas quantas vezes. É porque nós muitas vezes, eles são jogadores de futebol, mas temos aquela ideia meio parva que é: ah, será que eles falam também das coisas que nós falamos? Mas como é óbvio, claro, são seres sim. humanos, não é? Ainda bem, não é? Ainda bem para claro. Eles. Vocês acabam, sei lá, que séries é que andam a ver, por exemplo? Eu já nem me lembro que séries é que ando a ver. Agora ando a ver mais filmes. Porque é assim, Covid há um ano, eu acho que acabei as séries todas. Chegaste ao fim do Netflix. Eu revi há pouco tempo Game of Thrones, que são tipo 10 temporadas, não sei exatamente. E consegui rever Game of Thrones, que é uma série gigante, tipo num mês. Eu vi antes disso Friends, que nunca tinha visto. É, para estás a brincar, foram as últimas duas séries que eu vi, foi Game of Thrones e Friends. Friends então ainda tenho aqui o coração partido, por favor. E já que vives aí, já viste Peaky Blinders, suponho. Já vi Peaky Blinders, estou à espera que saia à próxima, claro, também eu. Portanto, e mais. Temos que dizer alguma que tu não viste. Vamos tentar adivinhar uma que ele não tenha visto. Eu nas séries sou muito pouquinho. Sei lá, Sons of Anarchy. Não acabei Sons of Anarchy, não vi a última. Viste? Eu vi para aí um episódio ou dois e não achei muito piada. E não achaste graça. Se calhar tenho que dar mais uma oportunidade. Dá uma hipótese, sim, é tipo Breaking Bad, aquilo demora a arrancar. Já viste Breaking Bad? Okay. Breaking Bad já vi tudo. E o Better Call Saul? Ah, isso por acaso não vi. Então tens que ver, porque é a história antes de Breaking Bad.
É com o advogado dele, não é? É com o advogado, exato. Yeah, com o Sol. Vê, já te arranjámos aqui duas para te entreteres. Boa. Esta é outra pergunta, por acaso, que eu tenho alguma curiosidade em saber, porque o Rubén Amorim também falou disto quando esteve no Maluco Beleza, que é, mais do que um jogador de futebol, tu és um adepto de futebol, tu gostas de ver futebol. Tu achas que se perde a magia quando passas a estar dentro dela, a fazer parte? Ou seja, quando tu conheces os meandros do futebol e as partes mais chatas para lá do jogo, tu nunca mais consegues ver o jogo como um adepto apaixonado. O Rubén Amorim dizia que isto o entristecia. Isto é uma coisa que tu tens presente também? É assim, claro que sim. Eu acho que primeiro porque acabamos por fazer isto todos os dias. Eu, mesmo sendo novo, eu jogo futebol desde os 7 anos e, portanto, pensar que desde os 7, estou quase a fazer 27, já jogo futebol há 20 anos, acaba por fazer uma rotina. E depois, quando chegas a um certo patamar, acaba por também ser mais profissional, e tudo ligado ao futebol tem toda a pressão, tem tudo o que as pessoas esperam de ti, de expectativas, de comunicação social, de adeptos que são completamente loucos por futebol e que de certa forma acabam por meter uma pressão enorme sobre os jogadores. E depois tu aprendendo a lidar com isso, e também sendo, obviamente, porque mexes com muito dinheiro, um negócio, acaba por tirar de certa forma um bocadinho da paixão pelo futebol. Mas eu acho que é assim, se me perguntarem se eu ainda me divirto a jogar futebol como me divertia quando tinha 10 anos, eu posso-vos mentir e dizer que sim, adoro ainda como quando tenho 10 anos, mas a realidade é que não, é um jogo diferente, até porque mexe com muitas coisas. Mas quando vês, ainda sentes a paixão e a magia, ou já analisas tudo demasiado? É, com aquele espírito crítico, aquele jogador falhou também, a marcação. Também, é assim, eu quando vejo o meu clube, ainda sou, é a vez que eu me sinto mais adepto normal, porque às vezes dou por mim a fazer aquilo que o adepto comum faz, que é quase chamar nomes aos jogadores da própria equipe, não sei o quê. Nós não fazemos isso. Tratar mal o ar. Nunca. E portanto é a vez que eu me sinto mais como um adepto comum. Agora, claro que um bocadinho sim, um bocadinho muito crítico, muito tático, muito a reparar nos pequenos pormenores, que quando, antes de começar a jogar futebol, não reparava. Exato. Quem é que são os teus três ídolos no futebol? Podes dizer mais. Três? Se três. Mas escolhe, podes dizer mais. Escolhe só três. Não, estou a brincar. Escolhe os que tu quiseres. Então eu vou-vos dar o Chalana. Ok. Ok. Que eu infelizmente nunca vi a jogar, mas o meu avô era sportinguista, e mesmo sendo sportinguista falava do Chalana como um dos maiores símbolos do futebol português. E depois, tendo eu tido o prazer de o apanhar como meu treinador no Benfica, e tendo sido uma pessoa que me ajudou imenso, é uma pessoa importantíssima para mim. Portanto, Chalana. Eu gostava muito do Figo quando era novo, por tudo o que representou também para a seleção nacional. E a nível internacional, estou aqui dividido entre Zidane e Iniesta, até porque são jogadores mais ou menos da minha posição, portanto andaria por aí. E é uma curiosidade que eu tenho, é fácil um jogador de futebol duvidar das suas capacidades, sei lá, porque muito rapidamente pode passar de pistela a besta, ou com coisas que lê nos jornais, é fácil? É assim, eu acho que quando se começa é fácil, claro que sim, quando se começa tens a tendência. Eu vou dar um exemplo, quando comecei a jogar futebol no Benfica B ou no Mónaco, tinha a tendência de acabar os jogos e de ler o jornal, ou de ver o que é que as pessoas tinham a dizer, mas depois com os anos aprende-se que isso é um erro. É melhor deixar de lado, claro. Exato. Não, claro que sim, e até porque no futebol ou és o melhor do mundo ou és o pior do mundo. Sim. E portanto, tanto nos momentos bons, arranjar ali um equilíbrio, como nos momentos maus, nunca achares que és o melhor do mundo nem o pior, que é o que o adepto normal faz com que tu penses, e a comunicação social em si, eu acho que é a forma mais equilibrada de lidares com isso. Mas eu acho que os jogadores, todos eles, aprendem a lidar com isso, e isso vem com o tempo, não é? Portanto, eu também não lidava bem quando era mais novo, e agora considero que lido bastante bem com isso. É-me um bocado indiferente já o que se diz de mim, tanto para o bem como para o mal. Isso é bom. Olha, eu tenho aqui uma pergunta muito rápida só sobre a tua prima, porque ainda não dissemos, mas a tua prima joga na Seleção Nacional de Futebol Feminino, a Matilde.
Tu acompanhas os jogos. É verdade, é verdade. Como é que tu vês a evolução do futebol feminino, assim, muito rápido? O futebol feminino tem evoluído muito, muito nos últimos anos. Eu reparo também aqui em Inglaterra que o salto que o futebol feminino tem dado tem sido gigante. Eu reparo que o interesse pelos portugueses na nossa seleção feminina tem crescido muito. Mas falando aqui, por exemplo, em Inglaterra do futebol feminino, porque a Matilde também jogou aqui no Manchester City, o nosso estádio, o estádio onde elas jogam, enche, é o mini estádio do nosso centro de estágio, e elas já jogaram também no Etihad, mas a quantidade de pessoas que assiste aos jogos tem crescido muito, e acho que é ótimo, claro que sim. Acho que as coisas estão a ficar cada vez mais iguais, sim. Ó, Bernardo, tu quando estás em Lisboa, tu costumas andar de smart, isso é uma forma de tu passar despercebido? Ou... Agora com máscaras é mais fácil, já não precisas andar de smart. É uma forma de não ter de dar boleia a demasiadas pessoas. Exato. E de estacionar também muito rápido. E uma forma de conseguir arranjar lugar em Lisboa, porque ali no centro não é fácil. É o melhor carro para se andar no centro, fora brincadeiras, porque se estacionas em qualquer lado, como eu disse, não tens de ir buscar amigos a casa, só tens um lugar. Os teus amigos vão adorar então, saber isto. Oh, verdade, podes me vir buscar, não dá, pá, estou de smart, hoje não dá. É perfeito. Tu gravaste um anúncio para a Sport TV. Como é que foi a tua experiência a fazer este anúncio? Nós já vamos passar para ver. E quão difícil foi ler o teleponto? As pessoas não fazem ideia, mas é muito difícil ler teleponto. Nós sabemos pelo que passamos. Não, nós sabemos porque não usamos. É tão, tão difícil que não conseguimos. Como é que foi essa experiência? É muito mais difícil do que se pensa, é verdade. Sim, sim. Parece fácil porque quem o faz com muitos anos de experiência. Mas não foi nada fácil, foi uma experiência gira, por acaso. Vamos ver o anúncio. Especial informação, sejam bem-vindos. Daqui a pouco, direto Sport TV. Sport TV Mais, informação competitiva. Olha, muito bem, parabéns pelos ombros tão direitinhos. Eu estou aqui que sim, nunca consigo é fazer é como isso. Eu, meio corcunda. Ó, Bernardo, podemos esperar enquanto reformares um Bernardo pivô de televisão ou não? Aquilo foi tudo uma preparação. Eu acho que até pareceu bem, portanto. Não, sinceramente não. Eu quando acabar a carreira eu quero ir para a praia descansar. Muito ir, bom. Mas queres vir para a praia para Portugal ou queres escolher outro país? Não, para Portugal, sem dúvida. Tenho muitas saudades de Lisboa, da minha família, dos meus amigos, portanto. Os tais amigos que tu vais perder anos, entretanto, porque não lhes por vais dar smart, play. Claro. Exatamente. Mas eu depois compenso-os daqui a uns aninhos, quando acabar a carreira, eu dou-lhes umas boleias para a praia. Eu compro um carrinho um bocadinho maior e dou-lhes umas boleias para a praia. Olha, já quero ir para a praia mesmo sem acabar a carreira. Olha, vamos só ver um bocadinho, porque esta parte também é importante, dos bloopers do anúncio. É a parte mais divertida. É a parte melhor. Ei! Estão-me a tramar. Vamos para direto. Minha vida não é isto. Ah não, não é assim. Sim. Tu tens um auricular mesmo? Tu tens um fone? Sim. Estou a ouvir do além. Cara, aqui estão me dizendo que... Espera aí. 3, 2, 1. Tudo bom? É verdade, estavas tenso. Atenção, vamos entrar. Estava, né? Este ficou mais natural. Atenção, vamos entrar. Ei, o João. Isto parece fácil, mas não é, não é? Não é, não. Não é nada fácil, não é nada fácil. Mas vocês estavam muito compenetrados. Mas vi, gostei dele ali. Não, aquela parte, principalmente a segunda parte eu estava ainda no início, estava muito tenso. Estava. Porque parece fácil visto de fora, mas a realidade é que tem-se muitas câmaras apontadas e depois tem-se imensas pessoas sempre atrás das câmaras. É intimidante. É sempre uma pressão gigante para ver se... Não, e a postura dele mudou completamente, ele só a virar a cadeira. Exato! Estava ali meio preso, não era? Era. Olha, só uma pergunta para perspectivar aqui o futuro e para terminarmos este primeiro tempo. Tendo em conta a tua qualidade de verdadeiro craque, tu não gostavas de um dia no futuro jogar numa equipa onde tu assumes essa postura de... Eu sou o maestro, 10 nas costas, o decisor, o que leva a equipa para a frente, tipo Totti na Roma. Pensas nisso? É assim, o futebol é um desporto coletivo. Eu sempre olhei para o futebol como um desporto em que toda a gente tem de fazer o seu trabalho para as coisas funcionarem.
E portanto eu nunca fui esse jogador. Claro que há certos jogadores que se enquadram um bocadinho mais nessa figura, e é bom às vezes a ver, mas eu não, até porque eu hoje em dia jogo numa equipa em que não temos nenhum jogador assim, e é uma sensação fantástica quando se ganha e se sente que toda a gente teve a mesma contribuição, e poderes partilhar isso, eu acho que é uma sensação muito boa. É muito democrática a tua equipa. E o teu treinador, mesmo. Por acaso é. É verdade. Tu já idealizas o que pensas fazer no futuro? Tens menos 10 anos que o Cristiano Ronaldo. Veste a jogar mais 10 anos? Vejo, é assim, eu tenho 26, vou fazer agora 27 em agosto. Não tenho idade pensada para me retirar. Quero jogar futebol até me sentir bem comigo mesmo, até sentir que não estou a mais, portanto, até sentir que estou a contribuir com algo bom para a equipa onde estou. E portanto, quando chegar ao momento em que penso, pá, já estou muito velho, já só estou aqui a empatar os putos, vou, mas é retirar, tenho que retirar. Mas esta pergunta é um bocado clichê. Tu já pensaste, se não fosse jogador de futebol, o que é que terias sido? Ou o que é que gostavas de ter sido? Pivô. É assim, exemplo, não faço ideia. Claro, essa pergunta é uma pergunta muito difícil de responder, claro, até porque eu olho para a maior parte dos meus amigos, e é assim, eu assino o meu primeiro contrato profissional quando tinha 17 ou 18 anos. E eu olho para os meus amigos, e muitos deles ainda têm agora 26 também, e às vezes ainda mudam de área porque não gostam do que fazem e não sabem bem o que é que ainda querem fazer. Tu acertaste à primeira. Eu assisti à primeira, tive sorte. Yeah. Portanto, é assim, eu quando fui para o décimo ano, eu estava no curso de economia, no secundário, e portanto diria que alguma coisa ligada a isso. Não sei em que área, numa área mais financeira ou numa área mais não sei do que. Eu era relativamente bom com números, mas... E foste portanto, bom aluno ou não? Mas não faço a mínima ideia. Foste bom aluno? É assim, eu nunca fui um aluno muito trabalhador, vou ser honesto. Mas sempre me safei, sempre passei a tudo. Português e história e tudo ligado a letras não era o meu forte, mas números, matemática e não sei o quê, sempre fui um bocadinho melhor. A regra 3 simples. Dá muito mais jeito em campo. Exatamente. Né? Medir distâncias. Filosofia também não era mau, dava bom filósofo. Mas... Ai, muito bom. Gostava de ouvir. Eu estava mais preocupado em acabar a aula para ir jogar futebol do que com a própria aula, portanto não era muito esforçado, não era. Eu não dei um jogador, mas a minha preocupação também era esta. Estava muito mais preocupado que a aula acabasse para ir jogar a bola. Percebo. Vamos apitar para o intervalo? Vamos lá. Não tenho nenhum apito, vou ter que fingir. Faz. Pi, pi, pi. Ai, pera, não são três. Para o intervalo são dois, não é, Bernardo? São dois. Pi, são dois, pi. Só E eu não pedi consigo. Um apito, não pedi. Pai, um não pássaro. Não consigo melhor que isto. Pronto, é isso. Vamos apitar. Pronto, teoricamente vamos apitar então para o intervalo. Já a seguir, o Rui Unas traz-nos algumas perguntas feitas pelos patronos. E no segundo tempo temos uma pequena surpresa para o Bernardo. Na verdade, são três surpresas para o Bernardo. Não pois sei são. Se ele está preparado. E o que é isto do Rui Unas, não é? Que rubrica é esta? Chama-se Patrono da Defesa, onde o Rui Unas vai dar voz a alguns patronos. Temos aqui, neste caso, serão três perguntas, não é? Três perguntas dos nossos patronos. Exatamente. Aliás, se não são patronos, façam-se patronos, porque podem sempre perguntar coisas aos nossos convidados que nós não temos mão. Não e temos que são mão excepcionais. Nisto. E que tivemos são o Ricardo, sim. Agora o Bernardo Silva, quem sabe quem virá para a semana. Sim, sim. E o facto do Rui ser o patrono da defesa significa que ele é o nosso Arkady Makhmutov do Sport Beleza. Quem? Não estavas à espera desta, quem? Eu sei. É um centralões, quem? Sim, é um centralão, claro. Ainda bem que me perguntas quem é. Não perguntaste, mas eu digo. Mas quem é que é? É um centralão, é um defesa central da seleção do Quirguistão, que foi muito conhecido nos anos 80 e 90. Aliás, ele jogou em clubes de grande nomeada como Alga Frunze, Guardia Bicheca ou Dinamo de Karabalta. Muito aposto que o Bernardo sabia quem era. Muito esclarecido. Oh, Bernardo, tu sabias? Para já, conhecias algum destes clubes? Eu acho que não. Repita lá os clubes. Então, se calhar inventei tudo. É o Dinamo de Karabalta. Não. O Alga Frunze. Não. E o Guardia Bicheque. É no Quirguistão. Não. Só okay. Para ficar não esclarecido, mas pronto. Exato. Vamos lá então às perguntas do Rui Unas. Bora lá. Vamos lá. Primeira. O Coimbrinha pergunta. Boas, Bernardo, equipa Maluco Beleza. Quem é o jogador mais engraçado no balneário da seleção? E como é partilhar o balneário com o GOAT, greatest of all time? Muito bom. Ok, vou começar pela segunda pergunta.
Portanto, claro que partilhar balneário com o Cristiano é um prazer, não é? Porque cheguei à seleção há 7 anos e poder trabalhar todos os dias com um dos melhores de sempre e com uma figura como ele é um prazer, aprende-se muito, é o capitão da seleção e, portanto, claro que esperamos que fique connosco durante muito mais tempo. Agora, quanto ao mais engraçado da seleção, há alguns, é assim, o Félix, por exemplo, que chegou há relativamente pouco tempo, é um miúdo muito engraçado, novo, mas parece ainda mais novo, portanto, ele tem tipo 21 anos, parece que tem 15, sempre com brincadeirazinhas de miúdo, mas é uma pessoa muito, muito porreira com quem eu me dou bastante bem e é um jogador muito engraçado. Acaba por ser giro, por trás também aquele lado um bocadinho mais infantil, não é? Sim, aposto que ele usa expressões que vocês já nem sabem o que é que significa. Bué, maltinha. Sim, tipo. Vamos então à segunda pergunta dos patronos. Bora lá. O João Pedro Martins pergunta: olá Bernardo, em que aspecto o teu futebol evoluiu mais com o Guardiola e já agora, qual achas que é a sua melhor qualidade enquanto treinador? Ótima pergunta. Sim. Sim, sim. Aprendi em todas, em tudo, mas eu acho que sem dúvida que a nível tático, a nível de se eu um dia quisesse ser treinador, sem dúvida que treinar todos os dias com o Guardiola é como se fosse um curso de preparação para ser treinador, porque os detalhes e a preparação tática que ele dá aos jogadores, a forma como tudo é abordado, não deixa nada escapar, é impressionante. Portanto, sem dúvida que a parte tática, principalmente de pressão, principalmente da forma de conseguir ter a bola o mais tempo possível para depois estar mais próximo de fazer golos e de ganhar, eu acho que foi a parte em que eu evoluí mais. Ok. Muito bem, vamos à última. É isso, vamos à última. Felipe Neves Corral pergunta: três coisas de que sentes falta de Portugal estando em Inglaterra? Um bom cozido à portuguesa. Três coisas é pouco, porque eu sinto falta de tudo, não é? Sinto muita falta da minha família, dos meus amigos, obviamente. Sinto muita falta da nossa comida e sinto muita falta do nosso bom tempo. Portanto, eu acho que são respostas relativamente fáceis, porque vivendo em Inglaterra, eu acho que é o que toda a gente pensa que eu ia responder, mas é a realidade. É que, para além da família e dos amigos, que é óbvio que tenho muitas saudades e que já vivo há muito tempo fora, a nossa comida e o nosso tempo, não há nada como Portugal, somos fantásticos. E pronto, está respondido. E tu não deves gostar muito de fish and chips. Eu também não gosto. Eu vou ser honesto, nunca provei. É boa. Nunca provei. Mas se deram uma cozida à portuguesa, não é? Não me atrai, não é? Mas, exato. Claro que... Não, eu acho que é assim, eles adoram. Eu gosto de algumas coisas da cozinha deles, até por acaso os pequenos almoços deles não são nada maus, mas regra geral não se pode comparar, acho. Mas eu. É aquele não são nada maus. Não são nada maus, mas comias só o pequeno almoço a todas as refeições, porque eu acho que é muito complexo. Exatamente. E pronto, foi isto a rubrica do Rui Unas, o patrão da defesa. Nós já a seguir temos um passatempo, temos também a segunda parte com o Bernardo Silva, temos uma surpresa para ele, muitas coisas a acontecer, mas já a seguir não percam um passatempo com um prémio super generoso. Vamos aproveitar o tempo de intervalo para vos mostrar o destaque Sport TV desta semana, que vai precisamente para a app Sport TV, essa app incrível que já está disponível para Android TV e Apple TV. Descarrega quando? Já. É isso mesmo. A aplicação Sport TV cresceu e multiplicou-se. Os golos em primeira mão, o acesso aos canais Sport TV e os conteúdos exclusivos estão agora em duas novas plataformas, Apple TV e Android TV. Descarrega já grátis. Aplicação Sport TV. Tudo mais rápido, tudo melhor.
E agora chegou a parte do passatempo. Basicamente, o que é que têm que fazer para participar neste passatempo? Diz-me, escrever, por favor. É escrever aqui. É, que não eu é? Quero também participar. Queres, também querias o prémio. Sim, sim. É, basicamente, têm que pôr hashtag nos comentários passatempo e nós temos uma pergunta e depois temos uma segunda parte da resposta. Foi confuso? Se calhar mais ou menos. Sim, mas então explicamos. É uma pergunta muito fácil, no fundo, sim, tentar adivinhar a alcunha do Bernardo, mas nós temos escolha múltipla e depois criativamente dizer porque é que merecem este prémio incrível que é apenas e só a camisola do Bernardo do Manchester City, autografada pelo próprio. E a pergunta é: qual a alcunha que os colegas do Manchester deram, do City, peço desculpa, deram ao Bernardo? Será que é Bubblegum? Ou será que é Canhoto? Mas ou em inglês. Canhots. Em inglês é Canhots. Mas é o inglês a descer cá para baixo de Manchester, não é? Ah, bem, okay. O inglês não Manchester. É tão norte, sim. Portanto, sim. Portanto, é normal que o Bernardo não saiba. Ou será que é não vale fazer túneis nos treinos? Ou ainda temos mais uma: mesmo com barba continuas a parecer novo. Portanto, tentem adivinhar qual é a resposta correta. Depois, uma segunda parte da resposta tem que dizer criativamente porque é que merecem ganhar o prémio. Não se esqueçam de pôr a hashtag passatempo e podem sim ganhar depois uma camisola autografada do Bernardo Silva do Manchester City. Não queres comentar a maneira como os teus colegas criaram esta alcunha para ti, não, Bernardo? Mas é suposto eu ajudar as pessoas que estão a responder, é? Se ajudares, não há problema. Elas terão que ser sempre, exato. Terão que ser sempre criativas na resposta. É assim, essa alcunha foi criada pelo Mendy, que já tinha jogado comigo, que já tinha jogado comigo no Mónaco, e foi criada pelo que eles dizem, que é que o meu estilo de jogo em que a bola está sempre muito próxima do meu pé. Uhum. E portanto foi a partir daí que se criou essa alcunha. Portanto é uma espécie de cola, não é? Não podemos revelar mais. Exatamente. A cola única que só ele sabe. A cola, sim, que só é o segredo. Lembram-se da parte da conversa com o Bernardo, que é tipo uma festa, mas sem álcool, que nós anunciámos no início? É agora que vai acontecer. Mas para isso acontecer, para termos mais gente aqui e fazer mesmo uma festa à série, temos um convidado, o Mistério, ou se calhar não tão não Mistério, que ele já está ali desde o início da conversa, vocês é que não o viram. É o Diogo Valsassina, que já está connosco. Olá, Diogo, alô, bem-vindo. Alô, Diogo, tudo bem? Olá! Estou da cara surpreendida. Diogo, por que raios está o Diogo numa conversa com o Bernardo? Perguntam vocês. Talvez por aquele anúncio que gravaram juntos, não é? Ah, pois é. Diogo, como é que foi gravar esse anúncio com o Bernardo? Eu sei que vocês criaram uma relação muito especial, mas foi fácil trabalhar com o Bernardo. Epá, sim. Antes de mais, boa tarde. Olá, Bernardo, como é que é? Pá, foi muito fixe, foi muito fixe. Repara, eu sou fã de futebol. Para o bem e para o mal, infelizmente, não é? e quando me disseram que eu ia gravar uma campanha com o Bernardo, eu fiquei muito contente, porque como apreciador de futebol, obviamente, se gosta de futebol tem de se gostar do Bernardo Silva enquanto jogador. Pá, e depois, gostando dele já como jogador, quando fomos gravar e o conheci, fiquei ainda a gostar mais dele, porque ele é realmente espetacular. Pá, e tem uma paciência desgraçada. Porquê? É verdade. O que é que aconteceu? Ele aturou-te muito. Opa, para além de me ter de aturar a mim, sim, para além de ter de aturar a mim, que não é fácil às vezes, gravar anúncios demora muito tempo, e uma coisa que depois dura 20 segundos, nós passamos um dia inteiro a gravar. Pá, e eu já sei para o que é que vou, já sei o que é que conto, mas o Bernardo provavelmente não, e teve ali. Aguentou-se estoicamente aqueles dias em que estivemos a gravar. Isso só demonstra o caráter dele e a pessoa que ele é, que é um gajo impecável, sem dúvida nenhuma. E tu tens alguma pergunta que lhe gostavas de fazer? Eu vou-te ser muito honesto, eu não tenho nenhuma pergunta para o Bernardo assim especificamente. Eu fico muito feliz de ter conhecido o Bernardo, de ter tido a oportunidade de trabalhar com ele fora do elemento dele, apesar de no anúncio nós temos brincado com uma, sim, brincado com uma bola, não é? em que ele fazia de meu duplo. Quero desde já dizer que ele é um duplo fantástico. joga bem com os dois pés. Pá, e teve uma coisa muito engraçada que foi que nós estávamos a falar disso no início, que é, havia obviamente coisas escritas, mas depois eles deram muito espaço para eu improvisar. Pá, eu dizia, eu inventava com cada coisa, e ele nunca se deixou ficar. Ele respondeu sempre à letra e respondeu sempre com graça. E tanto é que esses improvisos, esses nossos improvisos, foram,
que foram depois utilizados no anúncio e nem tanto aquilo que estava escrito. És um gajo do caraças, Bernardo, e foi um prazer ter trabalhado contigo. E olha que o City seja campeão, pá. Obrigado, Diogo. Eu vou aqui só dizer uma coisinha, porque é assim, eu quando gravei o anúncio com o Diogo, ele estava a jogar no campo dele, não é? Porque na área dele ele estava muito mais à vontade do que eu. Eu quando fui para aquilo, eu estava um bocado assustado, não era assustado, mas não sabia bem como o que é que ia ser, íamos gravar muitas horas. Mas o Diogo pôs-me muito à vontade e portanto acabou por fazer do meu trabalho muito mais fácil do que aquilo que eu pensava que ia ser. E portanto, se todos os anúncios que eu fizesse pudessem ser com o Diogo, eu e ele também, de certeza. E ele também vai. Eu também não me importava nada. Não me importava nada. Oh, Diogo, um abraço. Obrigada. Obrigado por tudo, um abraço. Olha, um abraço. Eu não posso participar no passatempo, mas ó Bernardo, fica à espera aí de uma camisa autografada também, depois mando tá a morada. Está combinado. Já te mando mensagem no WhatsApp. Ó Diogo, escreve a minha morada também. Escreve a minha também, já agora. Queremos todos. Obrigado, Diogo. Um abraço. Tchau, pessoal. Tudo tchau, bem. Tchau. Um abraço, Bernardo. Fica bem. Tchau. Um abraço. Bernardo. E como dissemos ainda há bocado, não temos só um. Pois é isso. Mistério, nós avisámos que eram vários convidados mistério. E o segundo é alguém que te conheceu desde muito novo e que sabe muito. Muitos podres sobre ti. Aliás, é mesmo esta expressão que ela usou. Olá, Bernardo, espero que estejas bem. Por aquilo que tenho visto, estás muito bem. Para variar, um programa sobre ti pediram-me para falar. Acho que vais ter que levar comigo até ao dia da tua reforma. Mas pronto, o Bernardo foi talvez uma das alegrias naqueles processos de encontrar miúdos talentosos. Uma das alegrias que mais me deu, porque o talento dele sempre foi o que foi. Mas não é daqueles que tenha aqui imensas histórias e podres para contar que o façam corar e envergonhar. Não tenho. Tenho aqui algumas fotografias e uma outra história mais curiosa. Agora é a parte que nós dizemos. Esta fotografia em que tu estás praticamente esborrachada ali no meio. Penso que se nota com o teu cabelo comprido. Aqui estás tu. Lembro perfeitamente neste dia, eu acho que isto foi em Setúbal, estar naquele processo de substituições. E as substituições eram volantes e, portanto, estavas fora do jogo, já tinhas entrado e chamei-te e quando olhei estavas a fazer castelos de areia cá fora. Quem diz castelos diz montinhos. Estavas-te a divertir à tua maneira completamente aliado do jogo, mas depois quando era para entrar a bolinha não descolava desse pé esquerdo. A famosa e cola. E andavas a marcar ou marcavas tu e resolvias as coisas como sempre. Portanto, não é assim um grande podre para te contar, mas é uma fotografia engraçada, não sei se alguma vez já tinhas visto. Tenho aqui outra e esta talvez tenhas também. Eu penso que isto foi no primeiro ano de escolas, ou no segundo talvez, não sei, em que tu jogavas para variar acima da idade. Aqui estás tu, completamente fora também da equipa, assim, com o teu cabelinho comprido. E para variar, e esta é talvez uma característica e eu penso que não vais levar a mal, estás de boca aberta. É que tu continuas a jogar de boca aberta fora. Que é uma coisa, ainda no outro dia, ou talvez para aí há um ano, comentei, salvo erro, com a tua mãe. É incrível como tu continuas a ter exatamente os mesmos tiques e os mesmos gestos, e essa parte faz-me rir um bocadinho. Olha, continua, já estás um gigante, marcas golo de cabeça e tudo, continua a brilhar porque esse talento não acaba, não tem fim. Beijinho grande da mistra. Qual é a tua ligação, Bernardo? Tão giro. Qual é a tua ligação, Helena? É uma ligação muito, muito boa, muito longa, porque foi minha treinadora. É assim, eu comecei a jogar no Benfica com 7 anos e foi aí, portanto. Vamos ver as fotografias. Foi... Tu conhecias esta fotografia lá em Setúbal, supostamente? Esta fotografia não. A outra sim, esta fotografia. Eu tinha 7 anos aqui. E estavas aqui, a jogar com miúdos de 10, 11 anos, não? Esta aqui eu tinha 8 anos aqui, exatamente. Isto foi um ano depois. Uhum. Portanto, foi das minhas primeiras treinadoras, se não a minha primeira. Era um bebê. A parte de jogar de boca aberta é completamente verdade. É completamente verdade. Desde miúdo as minhas fotografias são quase todas de boca aberta a jogar. E portanto, claro que tenho uma ligação muito, muito boa com a Mistra, que era como a tratávamos na altura. E depois foi uma pessoa que eu tentei acompanhar a continuação da sua carreira. Ela também acompanhou a minha e claro que gosto muito dela também.
E há assim alguma coisa que ela te tenha dito, aquelas frases inspiradoras, ou algo que ela te tenha ensinado nessa altura que te tenha ficado para sempre? É assim, isto foi há uma vida atrás, mas é assim, eu lembro-me que para além da parte tática e de tudo o que se começa a aprender desde novo, porque a realidade é que a formação do Benfica, na minha altura, e acredito que agora também, é uma formação muito boa, em que se aprende muito. Eu acho que nesta idade, aquilo que me sempre me diziam, e que é o melhor para os miúdos quando começam, é divirtam-se a fazer o que gostam. E era aquilo que era a mensagem que nos passavam sempre antes dos jogos. Portanto, nós tínhamos 7, 8, 9 anos. E a melhor forma de conseguirmos ganhar e conseguirmos ter bons resultados era divertir-nos, porque quando és miúdo tu queres é isso. Oh Bernardo, olha, muito obrigado por ter estado connosco. Tenho que apitar para o final, não é? E agora são três apitos. Não, mas agora o Bernardo vai-me ajudar. Apitas tu, Bernardo. Agora eu apito. Sabes? Ah, ótimo. Está ótimo. Então foram só dois? Não, mas são três, é o final. Ah, são três. Então são não três, é para acabar. É, agora é para acabar. Absoluta. Para acabar não são três. Eu acho que são só dois. Então, afinal, dois. Quem é que está certo? Temos de trazer aqui o Ricardo e o Bernardo. Três, ou são três, se calhar são vocês que estão certos. Já nem não sei. Olha, então pronto. Faz futebol. Três porque mais vale a mais do que a menos. Ok, então vá, bora. Vá, bora. Muito bem. Eu acho que são dois. Ok. Pronto. Fica com. Oh, Bernardo, muito obrigado mais uma vez. Um abraço. Foi o apito final, mas não é o apito finalíssimo, porque há prolongamento neste jogo, obviamente, e vamos continuar a conversar com o Bernardo na quinta-feira, até porque há coisas que ainda não sabemos e a conversa tem que ir para outros sítios. Sim, isto tudo vai acontecer quinta-feira num prolongamento. O que é que aconteceu neste programa? O Bernardo revelou, sei lá, sítios em Manchester, onde as pessoas podem visitar. Deixa dizer Manchester, o Marco Manchester, não nos deixa dizer Manchester. Marco, lamento imenso. Manchester. Sítios que vocês podem visitar. O Bernardo teve convidados de mistério, tivemos o Diogo Valsacina à conversa com ele, tivemos o Pep Guardiola, não em direto, não é? Mas a dizer muito bem do treinador e da tática do treinador. Não vamos revelar tudo, olha, vejam o programa. Pronto, de início. É isso, mais vale ver o programa de início. Portanto, o Bernardo, quinta-feira no prolongamento, um beijinho, um abraço. Ah, não se esqueçam o passatempo, se quiserem ganhar uma camisola do Bernardo, autografada do Manchester City. Está bem, Manchester. Assim, não, agora foi só para. Diz Só City. Se quiserem, então, não se esqueçam de participar no passatempo, subscrevam, façam like e nós voltamos quinta-feira. Até para lá. Este prolongamento. Portem-se bem. Um beijo. Manda o beijinho.